nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. No dia da anunciação, 100 vezes me ajoelhei, 100 vezes me apelecinei. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 100 vezes o chão beijei, 100 Ave-Marias rezei. Ó Senhor meu Jesus Cristo, aqui chega aos vossos pés a mais ingrata criatura, buscando nas vossas chagas remédio para os meus delitos. Porque no campo de Jesus há um faz, aonde dizeremos: arreda, arreda, Satanás, que esta alma não é tua, parte nela não terás, porque chegou esse grande dia de Nossa Senhora, o 25 de março. Aí repete tudo 100 vezes. 100 vezes. 100 vezes. Aí faz 50, tem um intervalo, né? Aí toma café, come bolo, paçoca, essas coisas. Depois volta e faz mais 50. E daí a mesma coisa, né? Termina com uma mesa da partilha. Isso demora quantas horas? Umas 3 horas. 3 horas. A sua religião, Cida, desde sempre foi católica, apostólica, sempre, romana? Minha avó, minha mãe. Eu nasci no berço católico. Nasci em Minas, Dom Viçoso, até o lugar que eu nasci, ele era as terras de Nossa Senhora do Rosário. A santa era dona do lugar. Aí a igreja acabou vendendo para as pessoas muito mais tarde, né? E como a minha avó era viúva, o padre perdoou a dívida e eu nasci numa casinha lá de adobe, que meu avô construiu com pedra de rio. E lá tem esse nome porque o bispo Dom Viçoso, ele perdeu o rosário dele nas andanças dele lá. Caiu o rosário e ninguém mais achava. Aí começou o rosário de Dom Viçoso, o rosário de Dom Viçoso, e acabou ficando rosário, né? O povo chama de rosário, mas o nome oficial é Dom Viçoso. E a data? 9 de setembro de 1955. Ô Cida, você falou casa de adobe. Isso. Adobe é aqueles tijolos? Os tijolos que é desde os hebreus, né? Que é feito de barro, hebreus? Capim. É, os escravos hebreus usavam o adobe, faziam o adobe. E meu avô construiu o alicerce de pedra de rio e as paredes de adobe. Aí, infelizmente, há um tempo atrás, venderam a casinha, demoliu. E o teto, como que era? Aquela esteira de taquara, mas eu não fotografei. Não, isso era o forro. É, o forro. Ah, a casa de telha. Telha. É, tijolo, telha, redonda, assim. Pintadinho. Mal dava para ver o adobe, mas ele estava ali. Ô Cida, você ficou quanto tempo nesse lugar? Não, eu só nasci lá. Aí meus pais vieram, teve uma migração, né? Meus tios para o Vale do Paraíba, que Caçapava, minha tia, madrinha e tal. E minha outra tia e a minha mãe para São Paulo. Aí fui criada em São Paulo, no Jabaquara. Com que idade você saiu de lá? Ah, era bebê, acho que tinha uns 3 meses, por aí. Então você praticamente não ficou lá? Não, você ficou sabendo? Eu fui conhecer depois de moço, porque eu voltei lá. Tá certo. Né? E Jabaquara era um quilombo, né? Foi um quilombo. E foi uma aldeia também. E as moças que tinham os bebês, deixavam na roda lá dos enjeitados, né? As freiras levavam para as índias do Jabaquara amamentar, porque como é que ia fazer, né? Ô Cida, você sabia, quando você era criança lá no Jabaquara, o que você queria ser quando fosse adulta? Não, mas eu tinha assim, parecia que... Eu sempre imaginava que tinha um tesouro por ali, sabe? Inclusive uma vez acharam um poço, um baú dentro de um poço, mas entregaram para a polícia e tinha moeda antiga. Então parecia que isso ia acontecer em algum momento. Né? Mas nunca aconteceu, não achei. Mas achei um tesouro maior, né? Que é a cultura das pessoas, acho que esse tesouro ninguém... Não, é aquele que Jesus fala, né? Não estraga, não se corrói e está lá guardadinho. Então, e o que você foi fazer assim como trabalho profissional? Ah, então, eu estudei auxiliar de enfermagem, mas desde muito pequenininha eu falava que ia trabalhar com os índios. Eu tinha assim um fascínio pelos índios. Então você sabia isso já? É, bem pequeno. Eu sei que tinha aqueles... A minha mãe comprou uma televisão e na rua só nós que tínhamos a TV, né? Eu lembro que o primeiro programa que eu vi foi um filme de índio, daqueles bandidos, faroeste, né? Faroeste. E eu torcia pelos índios, né? Desde aquele tempo. E acabei indo trabalhar lá no Pará, né? Estudei enfermagem, aí eu trabalhava no Hospital São Paulo, lá na Escola Paulista de Medicina. Conheci um médico que fazia trabalho nas aldeias, ele é endocrinologista, e através dele eu fui para o Pará. Aí lá conheci meu marido, que era do Maranhão, que não tinha aldeia nenhuma, era desaldeado. Tá, mas então seu marido é índio? É índio do Maranhão, índio Guaje do Maranhão. Aí nós nos casamos e viemos pra cá, pra São Paulo. Quanto tempo vocês ficaram lá? Ah, uns 4 ou 5 anos. Você aprendeu a língua, tudo? Alguma coisa, sim. É. Ok. A sua religião, Cida, desde sempre foi católica, apostólica, romana? Minha avó, minha mãe, eu nasci no berço católico. Uhum. Mas, assim, você me passa uma coisa não muito convencional do católico, porque você porque você é muito curiosa e você vai em busca, né? Até o motivo pelo qual a gente está aqui hoje, que eu gostaria que você falasse também... Você está buscando lá atrás, né? Isso. Uma coisa que a maioria das pessoas está aceitando que vem de Roma. Mas você está buscando de outras fontes. Aham. Você quer falar sobre o que a gente veio fazer aqui hoje? Então, assim. Aí eu me casei, vim para São Paulo, acabei vindo para Caçapava, né? Meus padrinhos moravam aqui, ofereceu emprego para meu marido, para mim. Acolheu, né? Então nós viemos para cá. E também não tinha como um índio viver em São Paulo, não batia de jeito nenhum. Aí nós viemos morar aqui e acabamos vindo para o Tataúba. Tataúba é zona rural de Caçapava. Zona rural de Caçapava. Uma interrupção. O que que seu marido fazia? Como é o nome dele? Adão. Adão. O que que ele fazia lá no Pará? Ah, ele cortava castanha, trabalhava nas fazendas, serviço rural. Então ele era assim um peão. Isso. Tá. Então ele tinha largado essa parte. Ele assim, ele não nasceu na aldeia. Ele nasceu numa cidadezinha lá num lugarejo. Os pais morreram com 9 anos. Ele tinha 9 anos. E aí ele começou a andar e acabou indo para o Pará. Aí ele trabalhava numa fazenda e teve um sério problema como fazendeiro. Até foi ameaçado de morte, etc. Ele foi procurar a FUNAI e ele estava doente. E foi tratado, resolveram o problema dele junto ao fazendeiro, chamaram o fazendeiro lá, foi um horror. E daí a gente se conheceu e se casou lá e viemos para cá. E aqui ele faz o mesmo trabalho, né? Trabalha na rural, as pessoas vêm atrás dele, para trabalhar nas roças, cana, tudo quanto é coisa assim. Bom, vocês se instalaram no Tataúba, você estava falando. Isso, aí viemos para cá. Quando eu era criança, já vinha para cá. E nunca imaginei que um dia ia morar aqui, né? Mas, assim, e aqui eu encontrei muito do que existia na aldeia. As palavras, o modo de ser, sabe, das pessoas, os rituais, né? Que o índio, ele é profundamente religioso, sem ser católico ou qualquer outra religião. Eles cultuam a Deus com muita firmeza, muita verdade, né? E foi isso que eu encontrei aqui e achei uma semelhança. Peraí, mas aqui é onde? Aqui no Tataúba. Na zona, nos católicos aqui? No pessoal daqui. Exercendo assim... As funções, né, na igreja, de um outro modo, assim, como... Que nem quando você está na cidade, você vai na igreja, vai na missa e tal, vai para casa. Aqui não, aqui a gente cuida de cada detalhe, né? Você tem que ver se a igreja está varrida, arruma tudo, né? Ou seja, eu acho que um espírito comunitário e um envolvimento muito maior. E muito saudável, muito bom, muito gostoso. né? E eu encontrei isso aqui. E como eu já tinha esse espírito aí de ritual, de viver essas coisas, aqui encontrei e fui pesquisando sobre isso. Eu achei um toque indígena nesses rituais. Você encontrou uma conexão? É, isso. Entre aqui, o povo da roça, aliás, que aqui, segundo dizem, né, surgiu de um casal de índios, o bairro, e ficou o nome, né? Tataúba, as pessoas, o rosto de muitas pessoas. Eles lidam com a taquara, com a folha, né, de caetê, com o barro, do mesmo modo. Então é no modo de viver, não é no exercício da fé, não? Também, também. Em geral? É, okay. Engloba tudo. Beleza. E aí? Então, aí quando eu cheguei aqui, tinham os idosos do lugar, né, as pérolas do lugar. Encontrei os capelães de roça e eu nunca tinha ouvido falar nesse termo. Explica o que é capelão. Então, é assim, o capelão, como existiam poucos padres e a missa era muito difícil de vir, de celebrar, as pessoas do lugar que tinham alguma devoção, algum conhecimento, começavam a fazer algumas funções de capela, na capela, de abrir, de rezar um terço, de mês de Maria, dessas festas e tal. E são os capelães. E mais, na verdade, as rezas de capelão é mais fora da capela, né? É dentro da vida das pessoas, da vida e da morte, né? Principalmente na hora da morte. Tem as rezas pelas almas e tudo mais. E daí eles, sem saber ler, escrever, sabiam orações que vieram de Roma, mas que eles aprenderam rezar de cor, de tanto que rezavam, desde pequenininhos, né? Essas orações vieram de Roma? Sim, tem a oração de São Gregório, por exemplo, que é a novena de alma, é um papa que escreveu, e que eles acabaram decorando. E tem variações da reza, né? Tem várias coisas assim. E esse capelão tinha essa função. Ainda existem alguns, poucos, e os descendentes deles, né? Aqui em Caçapava tem um menino que herdou de alguém lá, essa reza que faz aqui no bairro. Tem dois senhores lá na vila próxima aqui, que foram capelães. Esse menino ainda ele vai rezar. Quando morre alguém, ele vai, ele faz a novena de alma, né? Mas nunca tinha tido um registro dele, porque eles das rezas, porque não tinha necessidade, eles já sabiam tudo. Ia passando, né? Ia passando. Os mais novos tradição oral, né? Um falava, outro ouvia e reproduzia. E eu fiquei encantada com as rezas e eu comecei a anotar. Sem pretensão nenhuma, só anotar para rezar junto, para aprender e também para não morrer as rezas. E passava tardes e tardes, aqui do lado mesmo tinha o seu Chico Pereira, um dos capelães, né? Ele faz rezas lindas e ele que ensinou. Agora, o mais legal não foi ter registrado nem nada disso, foi a acolhida que as pessoas daqui deram às rezas. Porque muitas já tinham até esquecido como que era. Tá, deixa eu perguntar uma coisa. Você registrava essas rezas num papel, num caderno? Isso. Com uma caneta? Eles iam falando. Às vezes até gravei alguma. Você entendia todas as palavras que eles falavam, não? Ah, tem palavra que eles mantiveram, né? Tá, mas assim, às vezes eles falam palavras que eles mesmos não sabem o significado, né? E a gente não consegue decifrar o que é. Olha, aconteceu isso? Não. Dava para entender, se bem que eles têm uma língua própria, né? Por exemplo, fechar a porta, embeçar a porta, quando você deixa entreaberta, você deixa encostada a porta, embeçar a porta, isso é português catiço, né? Lá de trás. Por exemplo, Jesus, eles falam Jesus, né? Isso é índio. Isso é índio, gente. Então, e outras palavras. Uma vez perguntei para uma senhora, você conhece fulana de tal, assim. Ah, uma que é picuíra, quer dizer, miudinha, né? É bem... Aqui merecia um estudo de linguística, de várias outras coisas. Daria um bom... E voltando àquele menino que você falou que é capelão, ele reza também, o Senhor Amado, todas essas coisas? Reza, ele aprendeu com alguém, ele reza. Mas com a solenidade? Ajoelhado o tempo todo. Ele sozinho? Ele sozinho. Ele faz a oração inteira. De um virado para o outro, né? De quatro, tinha, assim. Repartia, né? Ele reza sozinho. Porque também foi acabando, né? Então ele pegou esse encargo. Por ele mesmo. E que não é fácil, às vezes está chovendo, morre alguém, você vai lá e reza, a pessoa vem buscar, a família vem buscar. Vem buscar ele para rezar. E a gente também tem um grupo que a gente faz. Que nem agora, dia 23, é a reza de uma senhorinha aqui perto. Aí a gente sai no escuro com lanterna e tal e vem para fazer a reza pela alma dela. Nós vamos fazer, ela morreu em dezembro de 2016, vai até dezembro desse ano. Todos os meses, na data, ou sábado e domingo a gente não faz, né? Aí faz na segunda-feira. É muito bonito. E tem uma. Então, isso é um modo indígena de lidar com a morte. Tem uns rituais, nossa. Mas onde que está a coisa indígena aí? Então, nessa repetição mensal? Porque a gente, o que faz, né? Quando morre alguém na cidade, você vai, enterra, rezou, missa de sétimo dia. Trigésima. Acabou. Eles não, aquilo é 9 noites. Depois que a pessoa morre, 9 noites ininterruptamente, e depois uma vez por mês até completar um ano. E depois todos os anos, enquanto a família lembrar, pedir, é feita a reza. É muito bonito, muito. Isso você encantada. Lá no Pará eles faziam assim também? Não, nas aldeias, não. Eles têm um outro modo, mas assim, muito capricho, né? Por exemplo, alguns índios eles vão caçar para aquele, representando aquele que morreu, sabe, para dar comida para os outros que vão chegar, para cuidar da alma dele, do corpo dele. Nossa, é muito lindo. E tem a ver com isso que eu encontrei aqui. Tá. Mas essa repetição, assim... Carinho, esse cuidado, sim. Essa lembrança, né? Esse cuidado com o morto. Isso que eu acho que na cidade é rápido, acabou. E depois não, é um cuidado que a pessoa tem. Uma curiosidade, assim, na hora que o corpo morreu, né, sobrou a alma, para os índios eu estou falando. Como é que é a relação, assim, a tristeza? Assim? Muito grande, tem um lamento, um lamento muito grande. Um choro, grito. Choro ritual, grito. Choro ritual. É um choro assim, nossa, corta o coração de escutar. Então, Cida, e aí, o que você fez com esse material que você foi compilando? Então, aí eu juntei tudo e tem um vasto material, só que sem conseguir publicar, não saía. E todo ano tem várias rezas e a gente precisa fazer xerox para as pessoas que vão toda vez, né? Eu falei, eu vou pegar o principal... As principais rezas, explicar um pouquinho dos capelães, do lugar dos capelães e essas rezas principais. Vou fazer um livretinho. E o pessoal levar na bolsa, no bolso, quem quiser ir rezar, levar. E fiz esse trabalho. Então, mas é um projeto, ele só é o primeiro de uma série, que eu quero fazer pelo menos uns 4, sobre o mesmo tema, que é o Devocionário do Simples. Essas são as rezas dos capelães. Aí os outros, as rezas de antigamente, já dos capelães e de outras rezas, né? Então, a culinária das rezas, e fazer assim. Dá uns 4 volumes, pelo menos. E nós vamos editar. Só que, para isso, a gente não tem o dinheiro nem de corpo presente, nem muito menos sobrando. Então, a gente vai fazer uma campanha... Né, para as pessoas comprarem, como na roça, você compra a produção, né? Você compra lá a safra de arroz, o arroz na palha, por exemplo. Quando colhe, entrega para as pessoas. Então a ideia é essa: as pessoas comprarem antecipadamente, a gente paga a edição e distribui os livrinhos, né? Então, mas isso a nível local que você quer fazer? É, local, já estou fazendo a nível local. Já né? Tá, porque mas... então, a minha ideia era assim, se as pessoas pudessem contribuir. Quem? Exatamente. Aí você dá o seu telefone, né? Isso. Vai estar passando agora aí, as pessoas estão vendo. É. E aí você mandaria para elas pelo correio? Isso, arruma um portador, que nem no tempo dos trompeiros, né? A gente arranja um portador, marca um encontro, sei lá, e entrega. Então, mas eu tive uma ideia agora, nesse momento. É. Você não pode fazer isso e transformar em PDF e mandar para as pessoas, assim, pela internet? Dá também, porque olha aqui, aí você vai abranger um público muito maior. A ideia é essa. Porque fala o valor que você está cobrando. Então, aí a edição vai ficar em R$2.000. São 1.000 livrinhos, né? Então a gente está cobrando R$2 por livrinho. Então, mas se você tiver que mandar pelo correio, você vai ter despesa. Exatamente. Por isso que eu pensei no portador, no burrinho, sei lá, alguma coisa assim. Mas... Você tinha que incluir o valor do correio, né? Cobrar um pouquinho mais, R$2,50 para quem quer que envie. Que envie, é uma taxa de envio. Talvez algum vai contribuir só porque achou legal a iniciativa, né? Então é X e com o envio pelo correio é tanto. Então eu tenho até o boneco do livro. Ó. Devocionário do Simples. As antigas rezas dos capelães da roça da comunidade rural de Tataúba, Caçapava, Vale do Paraíba, Paulista. Legal. Isso. Muito bom. Então é alguém, e como a cruz está sempre presente nas rezas, né? Então o símbolo é a cruz de Jesus e vai assim. Quantas tem aí o CIDA? Olha, são mais 4 rezas. São 4 ou 5, peraí, deixa eu ver. Nossa, são longas elas, São longas, que vem. Olha lá, é a reza de 25 de março. Uma que eu aprendi aqui, que eu nunca tinha visto em lugar nenhum, a reza de Sexta-feira das Dores, é na quinta semana da quaresma, anterior ao Domingo de Ramos. Depois, a reza de Santa Cruz, 3 de maio, que é lindíssima, lindíssima. Daí, a novena das almas, que é a oração do São Gregório. Tem uma parte em latim, a ladainha, a Nossa Senhora em latim. E a turma reza em latim? É, a gente reza em latim. Tem alguma cantada, não? Tem, a cantoria para as almas, né? Que faz parte da novena. Mas não tá aí, né? Tá aí, e a recomenda das almas, que é feita no tempo da quaresma. Tem a recomenda aí? Tem a recomenda. Vocês fazem excelência aqui, aquelas excelências? Tem as excelências. Tem? Tem, ela faz parte da novena de alma. Como é, aí depois eu vou fazer um sobre as excelências e benditos, que tem muito material também. Aí você pediu uma? Eu quero, se daí se eu queria. Vou fazer da recomenda? Uma cantada e uma lida. Pode então, ser? Pode. Aqui, ó. Alerta, alerta, pecador, pecador adormecido. Acordai se estáis dormindo, lembrai-vos dos esquecidos. Alerta, alerta, pecador, pecador adormecido. Vê que o sono é irmão da morte e a cama é sepultura. Rogai por esta pobre alma, de-te dá na expiação. Viva já vos foi tão cara, tende dela compaixão. Dai esmola de uma reza que pode pro céu levar. Esta alma a quem pesa não poder de Deus gozar. Peço a reza de um Pai Nosso, Padre Nosso, Ave Maria, pras almas da obrigação, seja pelo amor de Deus. Peço a reza de um Pai Nosso, Padre Nosso, Ave Maria, pras almas dos tocaiados, seja pelo amor de Deus. Peço a reza de um Pai Nosso, Padre Nosso, Ave Maria, pras almas dos enforcados, seja pelo amor de Deus. Um trechinho. Foi essa que você rezou para mim uma vez, você cantou. E tem rezado Deixa eu ver uma risada aqui. Essa que você cantou é a Recomenda de Almas. É a Recomenda, da Quaresma, que faz fechada. É, explica como que é. A pessoa não sai de dentro de casa, aí o rezador fica fora da casa, não pode olhar para trás, toca a matraca para anunciar que está chegando, aí a pessoa não abre a janela, a porta, nada. Aí ele vai rezando pelas pessoas, pelos falecidos daquela família. Então, aí não tem uma coisa de colocar na porta, assim, mas os nomes das pessoas? É, muita gente colocava os nomes, coloca, né? Uhum. E depois fala assim, olha, e vai rezar na casa de fulano. Embaixo estava assim. Ah, o próximo você pode ir. Também quer. Uhum. Isso, ainda se faz isso aqui? Faz, na Quaresma. Quando você chegou aqui, eles faziam então, isso? Então, não, essa nós resgatamos, que essa aí ninguém sabia mais. E como você conseguiu isso? Então, aí eu consegui os dizeres, né? E depois a toada da reza foi uma senhorinha que ensinou. Mas como você conseguiu os dizeres? Com quem você conseguiu? Ah, com os velhinhos. Os velhinhos foram te cantando. Foram falando como que era e a gente montou, escreveu, né? Então você é uma arqueóloga dessas pedras. É muito bonito, viu? Muito legal. Agora eu acho linda essa aqui, ó. A todas, né? No dia da Anunciação, 100 vezes me ajoelhei, 100 vezes me apelecimei, pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 100 vezes o chão beijei, 100 Ave-Marias rezei. Ó Senhor meu Jesus Cristo, aqui chega aos vossos pés a mais ingrata criatura. A gravação parou sozinha aqui, eu não prestei atenção. Foram as almas aí. Não, mas é agora, foi nessa última. Na última? Você poderia rezar ela de novo? Ah, então tá. É curtinha, né? É. Então é a reza de 25 de março. Isso. Rezada pelas nhás com véu na cabeça. Eu até trouxe o véu. Trouxe? Quer colocar? Põe, se você acha que... Deixa eu ver, acho que tá. Era pra parar, né? Pra lembrar depois. Tá vendo? Na Semana Santa, na Via Sacra e tal, foi o véu preto. Esse é um véu original mesmo. Ganhei da Darcy Breves. Aham. Aí põe o véu preto, né? Aí tem a matraca, aí reza as estações. Quando você fala véu original, o que você quer dizer assim, com isso? Né? Porque assim, esse é o antigo, é que as pessoas usavam mesmo. Porque agora eles fazem, tem gente que faz o véu, né? Esse foi usado para reza, é esse? Esse sim, ó. E o véu branco para rezar para as almas. Porque mesmo no velório, tá todo mundo triste, ainda chega de véu preto, né? É muito mais chocante. Então, aí para as almas, que é a Recomenda. É, quando é festa também, que nem o 25 de março, é véu branco. É branco. É. Mas você vai rezar para 25 de março, é? Isso. No dia da em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. No dia da Anunciação, 100 vezes me ajoelhei. 100 vezes me apelecimei, pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 100 vezes o chão beijei, 100 Ave-Marias rezei. Ó Senhor meu Jesus Cristo, aqui chega aos vossos pés a mais ingrata criatura, buscando nas vossas chagas remédio para os meus delitos. Porque no campo de Jesus há um faz, aonde dizeremos, arreda, arreda, Satanás, que esta alma não é tua, parte nela não terás, porque chegou esse grande dia de Nossa Senhora, o 25 de março. Aí repete tudo 100 vezes. 100 vezes. 100 vezes. Aí faz 50, tem um intervalo, né? Aí toma café, come bolo, paçoca, essas coisas. Depois volta e faz mais 50, e daí a mesma coisa, né? E termina com uma mesa da partilha. Isso demora quantas horas? Umas 3 horas. 3 horas. Cida, por que você foi atrás dessas rezas antigas? Porque existem as rezas que vêm de Roma, a CNBB fornece e tal. Por que você está atrás dessas? Porque elas, acho que elas que vieram atrás de mim. Eu encontrei e achei, é o que a gente estava falando, da ressonância, né? Falou mesmo ao meu coração essas rezas lindas, né? É, acho que faz parte da alma da gente, de algum modo, não sei. E minha avó, por exemplo, me levava muito nas vias sacras, então eu queria encontrar de novo aquilo tudo. E foi o que aconteceu aqui, né? Encontrei esse tesouro que são as rezas, né? E que, graças a Deus, a gente encontra muito apoio, né? Os padres gostam, eles apoiam, né? Inclusive esse trabalho é dedicado a eles também, participam com a gente. Agora na Semana Santa teve as 7 dores de Maria, as mulheres todas com véu, foi muito bonito, de preto, com véu, foram 7 mães que vieram rezar com Nossa Senhora, né? Participar da dor de Nossa Senhora, foi muito bonito. Cida, agora uma observação minha, do Chico Abelha. Eu percebo nos rituais católicos, acho que mais católicos, muito peso, uma coisa muito solene, uma coisa muito de um culto, quase um culto ao sofrimento e à dor. Eu estou equivocado? Existem rezas celebrativas da vida? Então, isso existe mesmo, essa parte da dor, né? É que nem eu fui lá em Silveiras, na Semana Santa, nossa, parece que até as pedras sentiram a morte de Jesus. Foi muito, muito, muito bonito os rituais. Agora, mas tem a ressurreição, é que a maioria vem na dor, mas não vem na ressurreição. Então, a ressurreição, tudo se renova, entendeu? Você participa da via sacra, do Calvário de Jesus, depois ressuscita com ele. E é uma cerimônia lindíssima também, que aqui deve ter durado, olha, o galo ia cantar logo, porque meia-noite terminou, quase meia-noite, essa explosão no sábado de Aleluia, né? Explosão de alegria mesmo, porque Jesus ressuscitou. É que nem no Natal, né? Jesus nasce, só que a gente não sente que ele está nascendo, né? O mundo não sente que ele está nascendo, então é ceia, é isso, é aquilo, é presente, mas Jesus está nascendo ali, né? E a gente vive muito isso. Então, mas não tem uma reza celebrativa como essas, né? Porque essas... tem, olha, tem. Existe até coisa que eu não sabia, a via sacra da ressurreição de Jesus, por exemplo. Então, mas eu nunca vi isso. Então, tá colocando agora, né, nas mãos das pessoas, inclusive isso faz parte do livro da catequese de Crisma, a via sacra da ressurreição. Mas não é uma coisa da tradição isso, é? Ou se já foi, já então, apareceu? Que nem sabia que tem as alegrias de Maria? A gente reza as dores de Maria, mas as alegrias de Maria tem desde o século XII, e que estão retomando isso. Tem a Rainha do Céu, né, que também é uma reza muito antiga. A Rainha do Céu é a alegria de Maria pela ressurreição de Jesus, que é linda. É linda, mas é que a gente... Eu lembro quando a minha professora de História falava, né? Quando tem um acidente, o que a gente faz? Todo mundo levanta do ônibus, vai lá. Isso é uma herança bárbara que a gente tem, né? Então a gente cultua o sofrimento e pouco se dá para a alegria, mas ela existe dentro da Igreja Católica. É muita celebração. E aí, você sabendo disso, você não vai colocar nos seus livrinhos? Sim, ele vai entrar no próximo. No próximo? Vai. Então tá bom. Ô Cida, eu não sei, eu acho que é isso, basicamente o que a gente pode falar sobre esse trabalho, né? Você gostaria de falar mais alguma outra coisa que eu esqueci de perguntar? Eu acho que é isso sim, Chico, que isso é uma alegria para poder fazer, né? Nossa, é maravilhoso, e vamos à luta que vai acontecer o livrinho, se Deus quiser, e Ele quer. Então, mas além desse alcance local que você vai ter para as pessoas, para não ter que ficar fazendo xerox todo ano, né? Isso. O que você, como você imagina? A gente quer que o Brasil inteiro reze, ainda mais esse ano, né? 300 anos da da Nossa Senhora Aparecida, de graças e bênçãos, né? Inclusive aqui é a capelinha dela, né? Que as pessoas aprendam as rezas, que as rezas não morram, que essa é a verdadeira alegria, sabe? Dá uma paz. A reza de alma, por exemplo, a gente às vezes parece que vai chover, parece que as almas pedem e proporcionam, porque bem na hora de sair para a reza, para o toró, sabe? Parece que amana tudo, que elas estão esperando realmente. E quanto mais a gente reza, mais a gente quer rezar. Precisa de ver, não cansa de rezar pelas almas, principalmente tem esse tom. E uma coisa, tem uma música que fala que se encontram as três Marias, né? E toda vez que vai rezar para a alma tem três Marias. É incrível, Maria Aparecida, Maria de Lourdes, assim vai, sabe? Toda vez acontece isso. E acho que tem a ver essa coisa que proporciona mesmo. Cida, essa semana eu entrevistei uma pessoa, o João, que ele conhece várias rezas antigas. Ah, que bonito! Lá em Lagoinha. Olha! E ele me falou que ele aprendeu com a avó dele. Que bonito! E algumas delas são rezas assim, contra trevoada que ele falou. Sim. E outras é de proteção contra os inimigos. Você tem isso também? Tem esse trabalho também. Tem benzer a chuva. Benzer a chuva. Para ela não, por exemplo, você não quer que chova, mas não se pode, não se deve fazer isso. Reza o Creio em Deus Pai em 3 cantos. Se você rezar no quarto, fecha, né? Aí cai uma tromba d'água. Não pode, então você reza em 3 cantos do lugar. Essa é bem antiga, aprendi aqui. Tem para pedir a chuva. E diz que uma vez que eles levavam, acho que essa santa em numa capela lá para baixo e pediram a chuva. Não choveu, ninguém levou o guarda-chuva, porque se acreditasse mesmo, todo mundo ia. E não choveu, sabe? E tem. Por exemplo, a reza do meio-dia, que é muito linda, né? Que pede para a proteção, a reza da meia-noite. Tudo isso está no trabalho. Está colocado aí, assim, no contexto das rezas. Esse aqui eu peguei só mesmo o supra-sumo. Agora os outros, tem que ser outros volumes para contar. Tá. Seria interessante você contar como você descobriu, com quem você descobriu, como foi que você fez, né? E eu achei interessante isso aí que você falou, dos 3 cantos, né? Não pode ser no quarto, porque não fecha. Fecha, cai, é assim. Tem uma lógica, né? E tem mais alguma que você lembra, assim, para proteção contra bicho, peçonhento? Então, até foi um menininho que me ensinou aqui na roça. Ele chama Lincoln, é até meu afilhado. Aí a gente ia no mato ali pegar aquela macela, aquela flor de macela que ele tinha por aqui. Agora não tem mais, infelizmente, mas tinha muito. Quando eu cheguei aqui há 23 anos atrás, né? Aí ele me ensinou. A gente fala assim: São Bento, livrai-me das cobras e dos animais peçonhentos, Senhor São Bento. Aí não encontra mesmo. E eu fui fazer um trabalho lá do posto de saúde. Eu tive que entrar numa casa abandonada onde tinha umas fichas que eu queria resgatar, uma ficha que um paciente estava precisando para receber uma indenização do governo, e nós mexemos em 5.000 fichas ou mais, e ficava numa roça, numa escolinha abandonada lá, guardadas as fichas. Falei, meu Deus, vai ter tudo aí, né? Eu rezei antes de entrar, não apareceu uma barata lá, e eu acredito muito nisso, na força das rezas, e tem mesmo. E para rezar assim, picado de cobra, você falou outras coisas assim, quer dizer, quando a doença já está instalada? Tem vários, né? Tem benzimento. Mas aí já é benzedor. Tem vários. Meu marido também, ele fala algumas coisas. Né? Ele sabe? Pouco, que ele conviveu pouco com o pai, e o pai não ensinou para ele porque ele era criança, ele não tinha estrutura para receber as rezas, né? Mas ele lembra de alguma coisa. Mas é muito. Tem uma senhora aqui que ela faz benzimento. Só em criança. Só em criança. Mas ela reza. Com o que ela faz? Com um ramo de árvore? Um raminho. Ela põe várias linhas numa água. Se tem verme, aquilo junta tudo. Uhum. Aí ela manda tomar chás, essas coisas assim. É bonito, muito bom. E onde, né, não tinha médico, o que que eles iam fazer? Tinha que ter esse suporte. É. Né? E uma vez um anzol entrou no olho de uma criança aqui. Aí não tinha ônibus, não tinha nada, né? E a mãe, desesperada com a criança no colo, pisou assim na soleira da porta. Ela falou: "Ai, meu São Benedito, me acuda". O anzol fez isso, ó, pulou do olho da criança. Tem várias histórias assim aqui.